te pego. Pego. Gravatona. Passa o perfuminho? Perfuminho, falta só fazer a barba com aquela maquininha tua no carro. Acabei de fazer. Você quer qual cor de gravata? Tô de azul aí. Vou pegar uma combine com azul ali. Eu tenho uma massa. Faz 22 anos que todo domingo eu vou à igreja. Todo domingo. Eu sou membro da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, conhecido como Mormons. E eu tava pensando, e vai ser um momento que a gente vai ter a oportunidade de interagir. Então eu vou fazer uma live no meu Instagram e no meu Facebook para responder perguntas sobre assuntos diversos. Então no próximo domingo, mais ou menos depois do almoço, eu vou fazer essas lives. E aí a gente pode conversar sobre o que vocês querem saber. Aqui é o Anthony Braguinha. É sim. Cadê a Lia? Vamos achar a Lia? Vamos. Vai, você filma a Lia. Vamos filmar a Lia. Cadê a Lia? Vamos ver. Aniversário. Vai entrar nesse aqui? Não sei. Eu não tô vendo ali. Ali tá no teu carro. Quê? Ali tá no teu carro. No meu carro? Sim. Tranquilo, pai.
Fala aí, dona Lorena. Pedrão. Tudo bom? É o Pedrone? Pedrone. Ó, oh, até a senhora tá sabendo já. E aí, dormiu essa noite? Dormi. Por que não dormiria? Tá trabalhando de noite aí? Claro. Sério? Pra ficar rico só assim, vó. Uh-huh. Você já descobriu outro jeito de ficar rico sem trabalhar? Claro, tá certo. Essa salada aqui, hein? Vou te contar que eu tava com saudade. E aí, Gi? Tudo bom, você? Oi, Pedro. Tudo bom, Gi? Eu tô com o Facebook aqui, eu tô com o Instagram aqui, eu tô com a minha câmera pro meu canal do YouTube gravando aqui. E eu acredito que eu vou fazer isso de vez em quando, então pergunte alguma coisa sobre minha família. Vou começar falando um pouco sobre, né, o que você acha, minha família. Então, a minha família, ela é composta por 5 pessoas, que são eu, minha irmã, minha outra irmã, meu pai e minha mãe. Meu pai se chama Wellington. Minha mãe se chama Paula, minha irmã se chama Rebeca e minha outra irmã se chama Esther. Esse aqui é o Cookie, ele tem 5 anos e o aniversário dele é em novembro. Ele tem 5 anos, Esther? Não sei. Qual filme preferido de cada um da família? Meu pai é Chasing Mavericks, é que ele mais gosta, é um de onda. O meu, eu não tenho filme favorito, pode ser o Tá Dando Onda, mas pode ser também, sei lá, aquele do cachorro, sempre o ao seu lado. É As Branquelas. Aquela... O teu é As Branquelas? Não, mas eu gosto muito desse filme. A Esther é solteira? Responda aí, Esther, para o pessoal. Sim, a Esther é solteira. A Yasmin Sontag perguntou, é verdade que a Esther não se apaixona? É verdade. Tem uma não, música... Não, eu tô falando da Esther, eu vou embora. É, família, tem uma música que fala My Heart is a Ghost Town. Essa é a música da Esther. Ou então ela se apaixona, mas é uma múmia por dentro que não deixa transparecer nada. É difícil de entender. Mas, no geral, nossa família não é muito apaixonante, assim. Mas a Rebeca, eu acho, né? Sim. E a Rebeca é adotada, então... Esse é um fato interessante, se você não sabia, nossa irmã do meio, Rebeca, é adotada, mas é como se não fosse, porque a gente vive não, sempre junto. Não significa nada, adotada não significa nada. Existem 3 coisas que todo mundo deveria aprender com sua família. Uma coisa que a gente, nossa família, ensinaria é que é importante ter um momento de hobby, um momento de lazer, que normalmente é na praia. A gente sempre vai, independente da situação que a gente se encontra. Então isso é uma coisa boa pra se fazer. Coisa número 2, alimentação saudável. Todos nós, a gente come muito saudável. Minha mãe é diabética e toda a família, por conta disso, come saudavelmente. Número 3, ninguém lá em casa toma refrigerante já faz 5 anos. Então, não tome refrigerante. Bem mais, a Esther falou. Bastante tempo. A conexão aqui na casa da minha avó, infelizmente, acabou. E por isso, a gente encerra esse Perguntas e Respostas aqui. Quer aparecer, mãe? A gente tá saindo. Perguntaram qual que é o teu filme favorito, mãe. Meu filme favorito é um que eu não vi ainda, Ilha do Medo. Ai, eu falei que eu ia te gostar. A Tina perguntou, Esther, se a gente consegue adivinhar as cores favoritas do outro. Se eu tivesse que chutar uma cor favorita da Esther, eu ia chutar, sei lá, azul. É, azul. Agora a minha. Eu acho que é azul também. Yes. Tá, okay. É, azul.